agora para os projetos em primeira votação. Projeto de lei número 6/2017, endereçado a Maurício Charles Oliveira, institui na Câmara Municipal a Comissão de Crianças, Adolescentes e Idosos. Este projeto encontra-se em discussão. Este projeto encontra-se em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Projeto de lei número 5/2017, endereçado a Maurício Charles de Oliveira. Assunto: institui na Câmara Municipal a Comissão de Mulheres e LGBT. Este projeto encontra-se em discussão. Este projeto encontra-se em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado em primeira votação. Projeto de lei número 3/2017, mesa diretora, altera a lei complementar número 177, 26 de fevereiro de 2016 e dá outras providências. Este projeto encontra-se em discussão. Este projeto encontra-se em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado em primeira votação. Projeto de lei número 50/2017, endereçado a Marcelo Gomes da Silva. Assunto: dispõe sobre a concessão de título de cidadania e dá outras providências. Este projeto encontra-se em discussão. Este projeto encontra-se em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado em primeira votação. Projeto de lei número 51/2017, interessado Rogério Rezende Silva. Assunto: dispõe sobre a denominação de logradouro público e dá outras providências. Este projeto encontra-se em discussão. Este projeto encontra-se em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado em primeira votação. Projeto de lei 52/2017, interessado Marcelo Gomes da Silva, dispõe sobre a concessão de título de cidadania e dá outras providências. Este projeto encontra-se em discussão. Este projeto encontra-se em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado em primeira votação. Projeto de lei 53/2017, interessado Romildo Raimundo Rodrigues, dispõe sobre a concessão de título de cidadania e dá outras providências. Este projeto encontra-se em discussão. Este projeto encontra-se em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado em primeira votação. Projeto de lei 54/2017, interessado Noemi Vieira dos Santos. Assunto: disciplina a forma de descarte dos livros didáticos das bibliotecas municipais e da rede municipal, classificados como irrecuperáveis. Este projeto encontra-se em votação. Em discussão, encontra-se em votação. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado em primeira votação.